No novo acampamento, os barracos ainda estão sendo montados. Por aqui, muitas crianças e mulheres. São famílias inteiras. Pelas contas do Movimento Sem Terra, que está coordenando a ocupação, são cerca de 600 famílias que estão reivindicando moradia. Dona Zefinha é uma delas. Está aqui com 8 membros da família, todos desempregados. Estamos aqui com 600 famílias, todo mundo desempregado, todo mundo despejado das casas. Tem gente aqui até da Zona Sul, hoje não tem condições de pagar aluguel. Já Maria das Graças tem 12 filhos. Sem condições de pagar o aluguel há 4 meses, estava vivendo de favor na casa de parentes. Eu não tenho condições de pagar aluguel. Eu não tenho condições de trabalhar também, né? Emprego está difícil para homem, para mulher. Sabe, eu vim para cá porque é um canto que eu achei para morar mais meus filhos. Após reunião com a chefe do gabinete da Casa Civil, na última segunda-feira, a direção do MST aguarda temporariamente nesse novo terreno até que seja feito um cadastro pela Companhia Estadual de Habitação e Desenvolvimento Urbano. O cadastramento é um primeiro passo, né? Mas não é suficiente. É importante que o governo cadastre e faça um trabalho, né? A Companhia de Habitação faça um trabalho, né, para poder localizar um terreno que comporte, né, para fazer as casas dos companheiros, né, junto à Caixa Econômica. Uma das reivindicações da direção estadual do Movimento Sem Terra é que o governo do estado elabore um plano de habitação. Para eles, esse seria o primeiro passo para resolver o problema dessas famílias e de outras que não têm onde morar. Se o governo tivesse um plano de habitação para a capital e para o Rio Grande do Norte, certamente isso não iria acontecer. Mas o que a gente vê é a ausência de um plano de habitação, né? E aí por isso que o governo sempre corre atrás, né, para poder resolver conflitos. Porque hoje o país passa por uma situação diferenciada. As pessoas não têm como pagar aluguel, né, sem emprego, né? E aí não há outra alternativa a não ser se organizar para poder reivindicar seus direitos.